E aí galera, beleza? Gustavo aqui de novo, basicamente dando continuidade ao vídeo da McLaren, aos que acertaram. Agora eu vou mostrar para vocês a loja da Lamborghini, aqui em Vancouver. Essa loja também ela é dealer da Bugatti, como vocês podem ver no meio do vídeo. E é isso, basicamente a loja é isso. Uma loja muito boa, os caras trazem pelo menos um Aventador toda semana nova. E vendem muito, tem muito aventador aqui, por sinal. Eu, em 5 meses, já vi mais de 30 aventadores, aventador rodando, sem contar as de loja, essas coisas. E é isso, vou atravessar aqui a rua rapidão, vou mostrar basicamente carro por carro. Aqui, como vocês podem ver, primeiro carro da loja. É uma Lamborghini Aventador Coupé, normal, com roda Hyperione preta, pinça laranja. O carro é na cor Nero Aldebaran. Temos uma unidade nessa cor no Brasil. Está situada, se não me engano, em Belo Horizonte. Se não me engano, em Belo Horizonte, Itaúna, alguma coisa assim. Uma cor muito bonita, eu particularmente prefiro essa cor do que o preto fosco, né? Nero Nemesis, uma cor muito legal. Dando continuidade em frente a essa unidade, tem um Aventador Roadster na cor Giallo Telesto, Dridio Telesto, que é basicamente o cinza sólido da marca. Também com roda Hyperione, como vocês podem ver. Quando esse carro chegou, ele tinha a roda clara e na mesma semana pintaram a roda de. É nessa cor, eu não sei se é polida, eu não sei o que caralhos é isso. Eu particularmente não gostei. Quando bate o sol fica muito estranho. Mas é isso, mais um Aventador. Como eu falei na loja da McLaren, se não me engano, da Ferrari, todos os carros aqui tem que ser versão americana, ou seja, sinaleta laranja. Entre outros problemas, entre aspas. Algumas vezes fica bonito, como na preta, como ela tem interior vermelho, se não me engano. Não, não é não. Mas eu já vi uma Aventador cinza, por sinal, mais bonita que eu vi aqui. Ela é Dridio Stock, com roda Dione e pinça laranja. E a sinaleta laranja ficou bem bonito no carro. Deu um charme a mais. Vocês podem ver que essa Aventador aqui, ela tem a logo da marca ali no meio, no banco. Eu achei, ficou bem estranho, não gostei demais, mas tudo bem. Continuando, o grande ápice dessa loja, Bugatti Veyron. Esse é um Veyron Sangnor. É um carro muito bonito, muito caro. Se não me engano, estava vendo aqui por 1 milhão e 400 mil dólares ou 1 milhão e 800, alguma coisa assim. Eu sei que era caro, quase 2 milhões. É um Veyron Sangnor, é uma das poucas unidades que existem desse carro. É o único Veyron Sangnor aqui no Canadá. Esse carro originalmente ele é de Toronto e o proprietário é um rapper bem famoso chamado Drake. Se não me engano, é Drake. E o carro veio aqui para a venda. O que eu achei desse carro a primeira vez que eu vi? Muito bonito, interior laranja, bem legal. O retrovisor prata, eu gostei bastante também. Teve uma coisa só que eu achei estranho. A pinça é azul. Não sei se dá pra ver, mas a pinça é azul. Eu achei isso de meio bizarro, porque tipo, tem uma coisa azul no carro e é isso, é meio bizarro. O meio do carro, eu vou tentar gravar depois, mas se não me engano eu não vou conseguir, porque eles são bem chatos em relação a esse carro. É de carbono, e só que a lateral é inteira preta. E, bom, basicamente do carro é isso. Vou tentar dar uma continuidade daqui, se não me engano não vai dar. Mas ali na frente, do lado do Veyron, tem uma Lamborghini Gallardo LP 550 bicolore. Existem duas unidades dessa no Brasil. Eu acho um carro muito bonito, a cor eu acho linda. E, bom, mas tendo um monte de outra coisa aqui, vou falar um pouco mais rápido da Galhardo. Basicamente isso.
simplesmente uma bicolore. Essa daqui é o lounge principal da loja. É um lugar bem legal, fica passando vídeos dos carros ali no fundo. Alguns vão perguntar quando chega o Huracan aqui no Canadá. Chegar para ficar venda, eu sei que já existem vários exemplares vendidos para aqui para a cidade. Chegará em setembro, se não me engano, é setembro. Só que uma semana antes de eu chegar aqui na cidade, no final de janeiro, eu conversei com uma vendedora daqui. Ela disse que chegou, que tinha acabado de ir embora uma unidade branca que estava sendo mostrada para os vendedores e mostrada para possíveis clientes. Ali tem um barzinho meio da hora. E eu vou ali do outro lado agora para mostrar alguns outros carros que tem da outra frente e uma outra aventadora aqui. Continuando o vídeo, aqui como vocês podem ver tem um Bentley Continental GT, se não me engano, não sei. Isso daí é o Cadu, mas que sabe dessas coisas estranhas aqui. E bom, foda-se, vamos pular. Continuando, próximo a Galhardo, existe uma aventura. Putz, esse carro é lindo, meu. Tenta focalizar. É fora de focalizar. Vamos lá. Um aventador. Putz, esse carro é lindo mesmo, foda-se. É um aventador na cor de Alu Orion. É a mesma cor da aventadora amarela que às vezes aparece em São Paulo, que roda em Sorocaba. Primeira vez que eu vi esse carro nessa cor foi aqui, eu não cheguei a ver a do Brasil ainda. É maravilhosa. É realmente muito linda. Essa unidade tem a roda de Ione, que eu acho que estupra a roda Hyperione. E é isso. Infelizmente é o que dá para mostrar do carro aqui agora. Mas vamos continuar para um dos, se não o carro mais bonito que eu vi aqui. É essa Super Ledger azul. Cara, isso é maravilhoso. Isso é simplesmente fodástico. É uma Lamborghini LP 570-4 Superleggera na cor Blue Kaelum. Meu, é inacreditável. Essa cor nesse carro é simplesmente fantástica. Eu tenho certeza que se eu tivesse dinheiro eu compraria uma performante nessa cor. Mesmo tendo vários outros carros, eu teria esse carro nessa cor. Achei maravilhoso. Foi um dos carros que mais me chamou a atenção aqui. E é o que dá pra mostrar. A roda original, a pinça prata. Meu, tá fantástico esse carro, como vocês podem ver. Em frente a ele, uma outra Superleggera. Se não me engano, é Superleggera. Essa aqui é uma LP 570-4 Squadra Corse. Amarela, na cor de alu. De alu Midas, se não me engano. Muito bonita. Também não esperava ver esse carro aqui, achei fantástico. Não sei se consigo filmar a frente. Pensando nas pedrinhas aqui, sem querer. Muito bonita, é a frente quadrada, né? A frente triangular. Eu acho bem legal, achei bem bonito. A frente eu acho mais bonita que a geração anterior, mas a traseira eu continuo preferindo a da geração dessa daqui, por sinal. Esse carro aqui é basicamente diferente, tem essa faixinha da Itália, que eu acho bem bonita. Interior inteiro amarelo, detalhes Squadra Corse escrito ali, vamos ver se... Squadra Corse. Esse 50 aqui. O aerofólio, eu acho essa parte do teto muito bonito. Olha essa cena. Todas as amarelas. Essa cena tá linda, hein? Na traseira é a parte triangular que eu não gosto também. Vocês podem ver a diferença. Acho que dá pra ver a diferença. A diferença da Squadra Corse para Superleggera azul maravilhosa. E puta, se essa Squadra Corse fosse naquela cor azul ali, acho que seria fantástico. Ou então uma performante. Performante para mim é animal. Continuando aqui para pobre coitada, que é um mísero nada, entre aspas nada, perto de uma Squadra Corse e várias aventador, um Veyron e essa Superleggera azul. Uma LP 560 normal. Na roda ralo de banheiro, né? Que eu acho horrível, principalmente cromada. O carro é Balloon White, que é o branco perolizado. E foda-se. E aqui atrás tem esse Jaguarzinho antigo. Se não me engano é um E-Type, eu não sei o nome exato. Tem ali na traseira. Eu vou pedir pro William, quando ele editar, colocar o nome exato.
É um carro muito bonito, tem várias unidades no Brasil. E é isso. O que eu acho bizarro, se vocês podem ver, como se vocês lembrarem, eu falei que os carros aqui tem que ser versão americana. Olha como que é estranho a sinaleta desse carro. Tipo, alguma coisa colocada depois, ficou bizarro, muito estranho. Mas não deixa de ser um carro muito bonito. Dizem que é os carros, um dos, se não o carro mais bonito já fabricado, né? Eu não diria que eu não concordo, porque eu acho a Ferrari 250 California muito mais bonita, mas é um carro muito bonito mesmo. Bom, basicamente essa daqui é a loja da Lamborghini, é uma loja gigante, como vocês podem ver. Normalmente eles colocam muito mais carro aqui. E é uma loja muito legal. Assim que tiverem novidades eu vou tentar mostrar pra vocês. Só tentar pegar um geral que eu consiga pegar mais carro aqui. Galhardo. Veyron Aventador. Bentley perdido ali. E bom, é isso daqui. Tentando assim. É. Bom, a loja da Lamba é isso daqui, galera. Beleza? Grande abraço pra vocês, espero que tenham gostado do vídeo. E assim que tiver novidades aqui, eu tento gravar. Beleza, pessoal? É nóis, abraço.